ali vai ser uma carpa. Vai ser o quê, Julio? Uma carpa. Olha a cabeça do Thiago, do Jaime. De novo? Tá louco? Cada vez pior. O que que tá fazendo? Eu quero pegar nele aqui, né, cara? Então vai ali, ó. Ali, ó. Me joga lá, ó. Não tem nada aqui. Eu não quero pegar nos águas. Baixa a cabeça aqui. Olha lá. Não vai sair lá, ó. Passa a minhoca, hein? Calma, calma. Quer minhoca? Oi, minhoca? Não sei onde é que tá essa minhoca. Ó, oh, câmbio, câmbio. Não sei, cara. Não desligou?